Bom dia, sou Daniel Mujai, com meu colega Eric Deletre, somos pesquisadores do IRD. Vamos falar para você dos jogos ligados ao sensoriamento remoto e vamos iniciar por conhecimentos gerais sobre o sensoriamento remoto. Tudo começa pelo lançamento de um foguete. Ele coloca o satélite em posição operacional ao redor da Terra. Tem muitos satélites em órbita ao redor da Terra. Por exemplo, o 31 de dezembro de 2020 tinha 2.787 satélites operacionais. A maioria são localizados entre 500 e 2.000 quilômetros de altitude. Se trata dos satélites de meteorologia, de observação da Terra. Alguns são localizados entre 2.000 e 36.000 quilômetros de altitude. São os satélites da televisão e do GPS. O satélite carrega um sensor, e é esse sensor que produz as imagens de satélite. O sensoriamento remoto é um conjunto de tecnologia que permite detectar objetos distantes. Vamos ver agora os princípios de base do sensoriamento remoto. Em primeiro lugar, tem a luz solar. Em segundo lugar, essa luz solar chega na superfície da Terra e entra em interação com essa superfície. Em terceiro lugar, o sensor carregado no satélite grava essa energia que ele recebe da superfície da Terra. Ele produz a imagem de satélite e ele manda essa imagem, em quarto lugar, para a estação de recepção que trata e divulga as imagens. Em quinto lugar, as imagens são analisadas e interpretadas pelos especialistas das diversas disciplinas. Algumas dicas sobre satélites, sensores e imagens. Existem imagens de resolução diversa, de 250 metros, 10 metros, 5 metros, 0,5 metros. Estas imagens são produzidas por sensores diferentes e adaptados ao uso desejado. Os satélites passam regularmente em toda a superfície da Terra. Na cidade, são sempre produzidas muitas imagens, mas no campo, nem toda vez as imagens são produzidas. Porém, é possível programar a gravação de imagens que a gente quer de um local específico para pesquisa, para projetos de desenvolvimento, em ligação com catástrofes naturais ou antrópicas. Vocês podem ver aqui os satélites que produziram as imagens de altíssima resolução do projeto de assentamento Benfica, também chamado de PA Benfica. Primeiro, a imagem de satélite GeoEye, que produziu a imagem de 2009. Segundo, o satélite Pleiada, que produziu a imagem de 2016. Aqui estão essas duas imagens do PA Benfica. Dessa imagem de 2009, nós extraímos 12 cartas que vocês podem ver aqui cercadas de um traço de cor azul. Extraímos também 12 cartas da imagem de 2016, e essas cartas são localizadas no mesmo lugar na imagem de satélite para os 2 anos. Então, aqui podemos comparar uma carta de 2009 e uma carta de 2016. Por exemplo, entre 2009 e 2016, a capoeira foi desmatada, a floresta também foi desmatada. Aqui, mesma coisa, uma parte da floresta desmatada, assim como uma parte da capoeira. Aqui foi o contrário, as matas ciliares aumentaram entre as duas datas e se desenvolveram. Então, nós estamos saindo da imagem de altíssima resolução do PA Benfica, e se a gente faz um zoom dessa imagem, a gente vê pontinho nas pastagens. Aumentando o zoom, a gente vê que esses pontinhos são, em grande maioria, palmeiras. E vocês podem ver aqui também a sombra dessas palmeiras. E essas palmeiras são aquelas que estão nas pastagens. Tem dois jogos ligados ao sensoriamento remoto, um quebra-cabeça e também um jogo de localização de geográfica. Esse jogo
pode também servir de jogo de memória. Bom jogo para todos.